alumbra. Foda-se a insônia. Olha nós, família, voltar! Vamos seguir os senhorzinhos aqui que vai pro lado lá, que a gente tá meio devagar, viu, tio? Estamos carregando o lugar aí, as entradas, pá. Vamos seguir aqui o senhorzinho aí que vai pro lado lá. Aí junto, Cachoeira do Saboeiro. Agora pode direto aí, só de sumir no mundo. Agora sabe, né? É primeiro a esquerda, o cara disse, não tem erro, aí ela não sabe não, né, a esquerda. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Tá aprumado esses turistas, viu? Ela tá solta aqui, olha. Quem dança é ela. Aí embaixo aí. Agora para cantar. Vamos embora. Que é multa. Acerte com a multa agora. Chega! Devagado! Quase cai, você viu? Oxê, doido. Eu só vai controlando aqui, doido, olha. Tá aprendendo, né? Agora. Chegamos comigo. Passa ou não passa? Hein? Passei! Ó! Chegamos. Demorou, mas chegou. A vez que eu vim aqui tava sequinho, velho. Tá tudo verdinho.
Tá bonito, hein? Passarinho cantando. Tá sossegado demais, faz um sossego da pele. Tá tudo verdinho. Mas tá mais seco aquela água ali. Só o vento. Aqui ainda não é cachoeira, tio. Vamos enfrentar um bocado de coisa ali. Vamos pra lá. Tá precisando tá gravando, viu, doido? Vamos pegar a emoção aqui, descendo aqui pra chegar até a cachoeira, tio. Que a galera tava acampando aqui. Eu acho que a galera não veio hoje não. Oi. Já vai? Vou tirar o chinelo. Não tirar não. Limo tem, viu? Tá fraquinho, velho. Tá até um cano ali. Que porra é essa, velho? Um cano ali. Vou passar por cá, que é melhor, né? Um cano ali. Tá gelada não. Largados e pelados. Vamos família. Tá fraquinho hoje. Mas tá bonito. Água é transparente, tio. Sabe que eu tá gravando, viu?
Você tem um sonzinho, ué. Passarinho aí. Subimos, família. Demorou, mas conseguimos. Tá gravando. É isso aí, rapaziada. Um rolozinho aí, cachoeirazinho bacana aí, cachoeira com sucesso. Vamos voltar para a residência, né? Para o sítio. Eu no comando sempre. Vamos embora. Você que está chegando agora, não esqueça de se inscrever no canal. Marca no sininho para poder receber notificações. Comenta se gostou. E se não gostou também também. Vou deixar abaixo aí no linkzinho aí as redes sociais. Toda semana eu tô postando foto aí da Fazer e da Xoxota 6, do Chapeuzinho Vermelho. Tamo junto, é nóis. Vamos embora. Daquele jeito, deve estar batendo 34 graus. É isso aí, família, deixando vocês por aqui. Espero que tenham gostado do videozinho. Não esqueça de deixar o seu like, que ajuda muito nós. Compartilha com os amigos aí para nós poder estar crescendo cada vez mais. Tamo junto, valeu, é nóis, fui!